Bote pra gerar, meu filho, que eu tô precisando de açúcar. Bota pra andar, bota pra andar. Bota na marcha de fazer de puto que eu descarrego hoje. Nem que seja 7 horas da noite. Agora tu tem que chegar menos 5 horas. Bota pra andar, meu cunhado. Vou chegar plantando pé naquela porra.